Bom, gente, o desafio hoje é... Os pessoal de casa! Como é, como é? Os pessoal de casa! Bom, gente, ó, os três vão fazer uma dança aqui, mas você vai acertar qual é a música, porque é sem música. Tá e bom. Quem começa? Eu. Julinha começa, Julinha começa. Deixa eu começar. Davi começa, vai, Davi. Pronto. Já terminou? Bom, gente, já bota aí nos comentários qual foi essa dança que ele dançou. Qual música? Já bota o nome aí. Vai, Julinha. Já vai olhando aí, gente, pra ver qual é essa música aí. Que nem eu sei nenhuma. Eita. Pronto? Agora é minha vez. Vai, Sofia. Mesma de Davi. Pronto. Bom, gente, já bota aí nos comentários qual foi a dança que Sofia dançou, qual foi a que Julinha dançou e qual foi a que Davi dançou. Eu quero ver se você sabe mesmo, porque eu mesmo não sei nenhuma das três. Bota aí nos comentários.